Fala, galera do YouTube, bacana? Aqui é o Alemão Motos, tá falando. Deixa eu te falar o seguinte. Hoje eu tô com uma dica pra vocês. É o seguinte, eu decidi a gravar alguns vídeos sobre manutenção de motocicleta. Eu tô com essa 150 aqui, 2008. Então é o seguinte, pra vocês que tem uma 150, família 150, essa moto é o seguinte, você tá andando com ela, você leva a mão na embreagem e você reduz, você acelera, você sente a embreagem movimentando a manete, dando aquela tremida. Então o que acontece, galera? Isso é um rolamento dentro do motor, um rolamento que vai na caixa de marcha, que já é genético dessa moto, esse rolamento estragar. Esse daqui já está começando a folga. Eu vou fazer a desmontagem daqui a pouco e vou colocar outro vídeo desse rolamento para vocês. Então se você já tem essa moto, você tem uma moto dessa, tá com esse sintoma, tá parecido, dá uma olhada, dá uma curtida no meu vídeo. Se vocês gostaram, achou o vídeo bacaninha, dá um joinha. E vocês vão ver, eu vou postar mais vídeos sobre manutenção. Se quiser fazer pergunta, já mexo com motocicleta tem uns 10, 15 anos, uns 10 anos. E quero partir um pouco do meu conhecimento com vocês, entendeu? Então é o seguinte, bora lá, daqui a pouquinho eu vou postar outro vídeo falando sobre esse rolamento. Vou mostrar esse rolamento direitinho pra vocês e por que ele estraga e tal, essas coisas, tá bom?